para poder começar a operação, primeiro abre a bandeja de alimentação, aqui você trava, puxa ela para baixo. Eu vou mostrar aqui. Sempre que tiver essa luz acesa, não vai estar em operação a máquina, ela entende que ela não pode puxar os galhos. Então sempre vai apertar o botão resetar que tem nas lateral. Aqui, se estiver alimentando e pegar um galho, ou o operador bater com a perna, qualquer coisa, para evitar qualquer tipo de acidente, ó, se bater aqui, na hora vai puxar, parar a alimentação. O motor lá vai estar tocando tudo certinho, só a alimentação vai parar. Aí eu posso em qualquer um dos dois lados resetar. Na hora que eu resetar vai liberar. Eu vou depois mostrar isso em operação, só que daí não vai dar de poder estar falando. Tá? Vamos lá, para ligar, sempre vai ter que estar o númerozinho zero aqui no controlador. Se por um acaso tiver qualquer uma das chaves de emergência atuada, não vai aparecer aqui, certo? Então não, daí não vai ter como trabalhar. Então, ó, chave de emergência desatuada, vai liberar aqui para mim ligar. Para mim ligar a primeira vez, quando o motor estiver frio, eu tenho que puxar o afogador. E aí eu ligo. Vai, operador. Vai, operador. Eu vou enviar. Tem que parar para não deixar a correia. Aí, para poder articular o duto, sempre puxa para cá e gira. Lembrando que sempre que tiver nessa posição para descarregar dentro da caçamba, esse sensor vai estar atuado. Se esse sensor aqui estiver atuado, não vai vascular a caçamba, certo? Então, aqui ele sempre vai estar para trabalhar, travado, ó. Ele vai estar descarregando. Se eu quiser ir lá ligar o equipamento e vascular, não vai. Para mim poder vascular, venho aqui, sempre giro com esse duto para trás, totalmente para trás, e travo ele aqui, aí eu posso vascular a caçamba.
Aí vai pôr uma chave Allen 8 aqui e uma 19 aqui para sacar as facas, certo? Sempre que fazer esse procedimento, conferir a distância entre a faca e contra a faca, vai ser feito por esse gabarito. Essa espessura é que limita a distância entre a faca e a contrafaca. Abre a portinha aqui. Põe aqui, ó. Perfeito? Ela sempre vai ter que estar firme. Faz aqui no começo. Aí vai fazer lá atrás. Mesma coisa aqui na parte superior. Tá vendo?